bem-vindo. Estamos começando mais um programa Entrevista da Hora. E o programa de hoje nós vamos fazer aqui uma lembrança, né? Vamos lembrar uma efeméride, vamos lembrar dos 100 anos, o centenário do Instituto Histórico e Geográfico de Mato Grosso. E para falar um pouquinho do Instituto, falar um pouquinho dos eventos que foram realizados e que estão por vir, né? Nós estamos recebendo aqui a presidente do Instituto Histórico e Geográfico de Mato Grosso, professora, historiadora, doutora Elizabeth Madureira Siqueira. Muito bem-vinda, grato pela presença. Muito obrigada. O Instituto Histórico foi criado no dia 8 de abril de 1919, por uma equipe de 12 intelectuais comandados por D. Francisco de Aquino Corrêa, que presidiu a instituição por 50 anos. Só após sua morte é que vieram os demais presidentes. E o D. Aquino criou para o Instituto o seu lema: Pro Patria Cognita Atque Immortale, que significa pela pátria conhecida e imortal. Então, esse lema, ele vem sendo perseguido desde a sua fundação. E antes de 1970, o Instituto Histórico teve uma importância significativa, porque ele foi responsável pela preservação dos documentos, escritos, manuscritos, de jornais, de obras raras, enfim, o Instituto fez às vezes desse lema criado por D. Aquino. O D. Aquino é uma figura ímpar, né? Quer dizer, é membro da Academia Brasileira de Letras, exímio poeta, um dos bispos mais novos que a Igreja Católica já conheceu. E presidente do Estado, eleito, né? Foi eleito no momento de guerra que o Estado vivia, né? Verdade. Pacificou o Estado. Então, é um patrono e tanto, é um pai, né? E nós sentimos herdeiros desse contributo. E a partir desse momento fundador, com 12 sócios, nós chegamos hoje a 32. Então, esse percurso vem sendo renovado geração a geração. E o Instituto tem como grande meta a preservação dos acervos, das bibliotecas, enfim, tentar transformar o Instituto Histórico num centro de pesquisa. Quando a gente olha lá na página do Instituto Histórico Geográfico, está lá o objetivo. Isso. Fomentar a pesquisa e a preservação histórico-geográfica. Essa preservação histórico-geográfica é uma coisa inerente, como a senhora colocou, está desde o princípio. É verdade. Como é que está o fomento à pesquisa? Então, o Instituto Histórico mantinha, na parte superior da Casa Barão, mantinha um prédio com salas de pesquisa, com computadores, com tudo. No entanto, aquele prédio da Comandante Costa sofreu invasão de drogados. E o que que eles fizeram? Passaram a morar lá, transitavam ali e depois furaram um buraco e roubaram todo o equipamento nosso, mesa de som, filmadora, enfim, computador, notebook. Ou seja, ele nos fez sair correndo de lá. Quem nos ajudou foi o 44 Batalhão. E nós, então, ficamos naquele auditório em frente. No entretanto, 90% do acervo está em caixas, porque nós precisamos decidir um novo local para estabelecer esse centro e daí migrarmos para lá, ou arrumar a parte da frente, ou voltar a usar a Comandante Costa. Aonde que era exatamente? A Casa Barão
não ficava na, não era na Barão de Bogaço, né? É. Ali é a Academia Mato Grossense. Não, ou ficava junto? É junto, é tudo junto. Então, mas não é Comandante Costa ali, é Barão de Bogaço. A Comandante Costa é um prédio tá atrás. Que fica atrás. Ah, tá. No entretanto, com essa invasão, nós ficamos... Eles arrancaram toda a fiação. Nossa. Então, não dá nem para alugar, nem nada. Então, nós estamos decidindo, a presidência da Academia e do Instituto, o que fazer, a quem recorrer. E, provisoriamente... Nós temos digitalizados muitos acervos, ainda bem, que as pessoas pedem, eu gravo ou levo o HD, a pessoa pode ter acesso. Mas no nosso site www.ihgmt.com.br, ele pode, nos acervos, acessar os catálogos. Né? Saber quais são as obras disponíveis. Isso. Né? E aí, aquelas obras que estiverem digitalizadas, nós oferecemos digital. E aqueles acervos, como de Estevão e Rubens de Mendonça, Ramiro Noronha, nós temos João Alberto Novis Gomes Monteiro, temos alguma coisa, Dunga e Firmo, temos alguma coisa digitalizada, a pessoa pode solicitar que eu, né, cedo disponibilizo. Mas, infelizmente, o site, ele tem uma capacidade reduzida, então ele não consegue abarcar isso tudo. No entretanto, nós estamos vendo no Google Drive colocar informações que possam ser acessível às pessoas e também para a posteridade. É um custo, não é um custo elevado, né? Você ter uma conta no Google Drive com, pois é, com uma boa quantidade de espaço e não é um custo não bem, é, né? Bem razoável. Agora, a senhora foi em 32 sócios hoje. Isso. Como que é esse processo de associação? Qualquer pessoa pode se associar? Ela tem que ser historiadora? Passa por uma sabatina? Como que é? Antigamente, bastavam 3 sócios assinar o pedido, alguém levava a sugestão. No entretanto, com o passar do tempo, nós decidimos fazer um processo seletivo. E aí a pessoa tem que ser naturalmente ligado às ciências humanas e sociais. Ele tem... O que no futuro pode ficar difícil, já que o Bolsonaro quer acabar com ciências pois humanas. É. E ele pode se inscrever, tem uma taxa de inscrição simbólica. Depois ele passa por uma comissão de avaliação, tanto do currículo quanto das obras, da produção científica. E aí, a partir daí, essa comissão é soberana para decidir. Há um custo mensal que os sócios contribuem para a manutenção? É, né? Uma instituição sem fins lucrativos. Uhum. Então, a gente cobra uma taxa de R$ 1.000 para a joia de quem entra. Certo. E depois R$ 500 ao ano. Anualmente. Anualmente, que é justamente para subsidiar a revista do Instituto. Nós tivemos uma festa em abril, né? Que foi a data. Eu queria que a senhora falasse um pouquinho mais dela, né? Nós tivemos lá a cápsula do tempo, né? Isso. O que foi essa cápsula? Quando que nós vamos abrir? Ou serão meus netos, quem sabe? Bisnetos. Então, conta pra gente. Nós pensamos, para comemorar os 100 anos do Instituto, nós pensamos, coincide com os 300 de Cuiabá, justamente no dia 8 de abril. Então, nós programamos uma cápsula do tempo, que é um invólucro onde nós depositamos uma carta para o futuro, cada sócio colocou uma carta. Parece um míssil esse negócio. É, na verdade, um bujão de gás de hospital, uhum, devidamente
como é que fala? Hermeticamente fechado. Uhum. E o lugar onde ele foi colocado é muito interessante, que foi na varanda da Casa Barão. Uhum. Nós abrimos, colocamos e colocamos uma placa. Claro. Abrir quando? Vai abrir em 2119, ou seja, daqui 100 anos. Meus bisnetos, talvez. Pois é, seus bisnetos. E esperamos que esse Google Drive possa também armazenar a produção. Por exemplo, eu vou tomar a minha produção. São livros enormes. Capa dura, não entra na cápsula. Uhum. Então eu digitalizei tudo e vou colocar no Google Drive, vai ter um chamado Cápsula do Tempo. Todos vão poder colocar a sua produção. E nesse 9, que comemoramos 9 de abril, nós fizemos um culto ecumênico. E foi muito bonito, porque nós começamos com os índios, que foram os primeiros habitantes do Brasil e de Mato Grosso. Depois, a religião católica trazida pelos portugueses. Depois, a influência afrodescendente, trazendo as religiões africanas e enriquecendo o cenário cultural simbólico, mitológico. Mitológico, culinário. Cosmogônico. Depois nós tivemos os espíritas, chegaram no final do 19, junto com os protestantes. E depois nós convidamos os muçulmanos, que foram aqueles que chegaram mais recentemente. E eu pedi que cada um fizesse uma saudação e uma bênção ao nosso Instituto. Não era para fazer pregação religiosa. Uhum. Então, o Instituto recebeu a bênção de todas essas manifestações religiosas. E, ao final, eu soltei simbolicamente uma pomba, não é? Que significava a paz, não é? A paz para a nossa instituição, para Cuiabá e para Mato Grosso. Então, esse evento foi muito bonito. E tivemos também todas as religiões com a sua ornamentação, seus, não é? Então, foi muito concorrido, muito bonito. Agora, no dia 9 mesmo, foi entregue as medalhas, as honrarias, ou foi em outra data? Então, a medalha do Instituto Histórico, ele tem de um lado os 100 anos e do outro os 300 de Cuiabá. É, nós estamos vendo aqui os 100 anos. Isso, é o 100. Né? É. E do outro lado, aqui, os 300 de Cuiabá. Essa arte foi pensada pelo arquiteto José Boturo Porto Carreiro, José Afonso, pela Maria Tereza Carracedo, da Entrelinhas Editora, pelo Mike, que é também lá da Entrelinhas, e pelo Instituto Histórico. Toda explicação simbológica nós é que fizemos. Então, essa medalha nós apresentamos ao prefeito municipal. Ele gostou muito e abraçou a causa. Então, ele nos deu de presente a medalha e fez uma medalha específica para os 300, tendo a imagem dos 300 e, do outro lado, o símbolo da prefeitura de Cuiabá. Então, essa outorga ocorreu no dia 11 de abril. Uhum. Foi uma sessão conjunta. A prefeitura agraciou os ex-prefeitos ou as viúvas dos prefeitos e o Instituto Histórico agraciou os ex-presidentes, os honorários e os membros de dois institutos históricos do interior,
Cáceres, o primeiro a ser fundado, e Poxoréu, o último. Então, nós fizemos assim e futuramente nós vamos enviar para todos, são 15 institutos do interior, a medalha para que eles guardem em seus acervos. Agora, professora, a gente está num momento delicado, né? Vamos dizer assim, né? com algumas declarações no sentido das humanas, uma briga que a senhora vem há tempos também de inserir a história como disciplina, né? Dentro das escolas. Como é que está assim, o posicionamento do Instituto nesse sentido, assim, da importância da história, especialmente a história de Mato Grosso na educação? O Instituto se posiciona nisso ou não? Como que é? Então, desde a década de 80, o Instituto Histórico vem participando dessa proposta de introduzir no município de Cuiabá, que o deputado atual já fez, ele era... Wilson Santos? Não. Quem que fez? Que veio agora recentemente. Toninho de Souza. Ah, Toninho fez uma proposta de lei na Câmara, né? Isso, na Câmara, foi aprovada. Uhum. E o Instituto se colocou à disposição, naturalmente, junto com a Universidade, a UNEMAT, para trabalhar organizar uma proposta. Currículo. Agora o Toninho veio aqui para a Assembleia. E eu acho que a gente poderia fazer um esforço de que fosse não só a história, a geografia e a literatura de Mato Grosso. A proposta de lei do Toninho é justamente essa lá na Câmara. E diga-se, vou contar para a senhora que eu já provoquei ele aqui para ele fazer, né? Estadualmente, lógico. Essa proposta é antiga. Nós já provocamos ele. Pois é. O deputado Wilson Santos também tem uma proposta nessa linha, eu acho, então, da história no ensino estadual. Estadual. Se eu não me engano. Pois é, já tinha uma precisa fazer acontecer, antiga, né? Antiquíssima. Porém, reuniões e mais reuniões e audiência pública, aí a proposta entra em desuso e não é regulamentada. Ela pode ser até aprovada, mas o importante é a regulamentação. Uhum. Então, agora, vamos ver se nós somamos forças, porque a nossa instituição é apartidária. Nós trabalhamos muito com as pessoas que querem preservar essa memória, lutar por ela, como aqui a Assembleia, nós temos o Instituto Memória. Que é um fabuloso. É fabuloso. Maravilhoso. Então, essa, eu acho acervo que... de 1835. Nossa, desde o início. Então, nós temos aqui na Assembleia um exemplo. E nós queremos que o governo do estado lute também ao nosso lado, junto com a prefeitura, dessa implantação do ensino da história e geografia. O Instituto e Literatura. O Instituto se coloca à disposição, inclusive para discutir com a SEDUC ou com a Secretaria Municipal de Educação. Fazer a ponte com o MEC, se necessário, né? Com o MEC. Nós temos um acervo, uma produção belíssima e importante. A editora da universidade tem uma produção boa. Então, nós podemos, a UNEMAT também, nós podemos somar os esforços. Professora, nós infelizmente chegamos aqui no fim do nosso programa. Eu queria deixar assim a palavra aberta para a senhora colocar alguma coisa que porventura a gente não tenha falado ainda, por exemplo, os próximos eventos, né? Isso. Que a senhora possa falar, fique à vontade. Então, nós agora vamos ser homenageados por duas instituições muito caras para nós, que é a Câmara Municipal de Cuiabá. Nós tivemos muitos vereadores, prefeitos, então nós vamos ser homenageados no dia 15, agora de maio. E a Assembleia Legislativa já programou uma sessão no dia 4 de julho. Então, essas homenagens para nós são muito relevantes.
E em novembro, o Instituto retoma as suas ações, outorgando medalhas aos sócios beneméritos e eméritos e também lançando a sua revista. Aliás, é uma revista que começou em 1919 e não parou nunca. Então, nós fazemos um esforço de publicar a revista para que a instituição mostre a sua produção. Professora, grato, né? Eu chamo de professora, mas no caso aqui é presidente do Instituto Histórico Geográfico de Mato Grosso. Grato pela presença, parabéns pelos 100 anos, né? Que venham mais 100, né? Mais 200, que a história sempre seja respeitada, porque assim, um povo sem história é um povo realmente triste, né? Triste. Sem rumo, porque perde a referência. Bom, esse programa você vê às 11h40 da manhã, também às 5 da tarde e às 7h40 da noite. E pode acessar no YouTube, youtube.com/TV Assembleia MT. Fique com Deus e até a próxima.